falou desse projeto aqui, desse monte maravilhoso, que a história da Arca de Noé diz isso, de que a terra encheu de água a tal ponto que a Arca de Noé ficou em cima de um monte, não é? Pensa esse cenário de uma grande Arca de Noé aqui, não é? Ele falou desse projeto aqui, desse monte maravilhoso, que a história da Arca de Noé diz isso, de que a terra encheu de água a tal ponto que a Arca de Noé ficou em cima de um monte, não é? Pensa esse cenário de uma grande Arca de Noé aqui, não é? Ele falou desse projeto aqui, desse monte maravilhoso, que a história da Arca de Noé diz isso, de que a terra encheu de água a tal ponto que a Arca de Noé ficou em cima de um monte, não é? Pensa esse cenário de uma grande Arca de Noé aqui, não é? Ele falou desse projeto aqui, desse monte maravilhoso, e a história da Arca de Noé diz isso, de que a terra encheu de água a tal ponto que a Arca de Noé ficou em cima de um monte, não é? Pensa esse cenário de uma grande Arca de Noé aqui, não é? Ele falou desse projeto aqui, desse monte maravilhoso, e a história da Arca de Noé diz isso, de que a terra encheu de água a tal ponto que a Arca de Noé ficou em cima de um monte, não é? Pensa esse cenário de uma grande Arca de Noé aqui, não é? Ele falou desse projeto aqui, desse monte maravilhoso, e a história da Arca de Noé diz isso, de que a terra encheu de água a tal ponto que a Arca de Noé ficou em cima de um monte, não é? Pensa esse cenário de uma grande Arca de Noé aqui, não é? Ele falou desse projeto aqui, desse monte maravilhoso, e a história da Arca de Noé diz isso, de que a terra encheu de água a tal ponto que a Arca de Noé ficou em cima de um monte, não é? Pensa esse cenário de uma grande Arca de Noé aqui, não é? Ele falou desse projeto aqui, desse monte maravilhoso, e a história da Arca de Noé diz isso, de que a terra encheu de água a tal ponto que a Arca de Noé ficou em cima de um monte, não é? Pensa esse cenário de uma grande Arca de Noé aqui, não é? Ele falou desse projeto aqui, desse monte maravilhoso, e a história da Arca de Noé diz isso, de que a terra encheu de água a tal